Salve rapaziada, como vocês estão? Mais um vídeo de MW3 no canal e dessa vez trazendo mais um novo acessório que saiu nessa temporada 3 Reloaded. E eu tô falando do silenciador Scratch 20L que você libera no nível 8 da Baal. Se você não liberou a Baal, é só entrar no passe de batalha lá e completar os desafios pra liberar a arma. É bem tranquilo de fazer. E basicamente o que esse silenciador faz é te dar estabilidade enquanto atira, que é um atributo de recuo. Lógico que ele não é totalmente game changer, né? Ele não é quebrado, mas ele ajuda muito na sua estabilidade de mira, principalmente horizontalmente, né? Então armas como a BP-50 submetralhadora se beneficiam muito desse silenciador, desse acessório. Dá pra você utilizar também armas como a SVA. A SVA fica muito boa com esse silenciador aqui. A própria MCW já tem um recuo zerado com esse silenciador. Cara, o feeling é muito bom, você faz pouco esforço para acertar tiros com esse silenciador na MCW. E se não me engano, ele funciona nas assaults e nas LMGs. Só testei nas assaults, tenho certeza que nas assaults funcionam. E na gameplay de hoje, especificamente, eu vou estar usando a BP-50 SMG. Aí você fala, pô, só funciona nas assaults, né? Por que você tá usando uma SMG? Basicamente, o jogo entende a BP-50, o kit dela, como uma assault ainda. Então, cara, a BP-50 sub, pra quem não sabe, né, é meta atualmente. Eu já fiz um vídeo de melhores classes e eu listei ela como a segunda melhor arma do jogo. E com esse silenciador, fica simplesmente maravilhoso jogar com ela. Então, no final do vídeo, eu vou mostrar a classe pra vocês. Fiquem até o final se vocês querem saber. Eu vou parar de enrolar, fiquem com o vídeo. E no final do vídeo, tem classe. Favela, eu vou jogar de quê? BP-50? Nossa, dá pra usar a BP-50, velho. Vamos testar. Nossa, eu tô de regeneração rápida. Não vai pegar. Pegou! Pegou legal! Não, pô, não muda a arma de mão, não muda. Mas é, não tem jeito, a BP-50 ainda continua muito boa, velho. Nerfaram só o hipfire dela. Pô, esse silenciador aqui é bom, velho. Nossa, esse silenciador é muito bom, velho. Agora a BP-50 sub vai estar melhor ainda, porque ela tinha um recuozinho chato, tá ligado? Não chato, mas não era tão fácil, né? Fila da puta, mano. Pô a boca, eu vou falar pra mãe. Caraca, você não vai dar cara aqui? Na moral? Brincadeira, viu? Vai morrer aqui pra esse cara. Ai, filha da mãe, velho. Pô, gostei desse silenciador, velho. Será? Eu vou... Já até sei o que eu vou fazer, velho. Olha, velho, a estabilidade de mira aumenta demais, cara. É patético. Olha isso, cara. Ah, meu Deus. Não sei por que o triple cap, né? Fica no ar aí. Não é possível. Mas se eu te matei, é possível. Nada é impossível. Never say never, dizia o Justin Bieber. Conhece não? Motivacional? Mano, papo reto. Olha essa arma, velho. Olha esse silenciadorzão aqui comendo solto, velho. Esse silenciador, rapaziada. Não, essa, agora ficou imoral essa arma, velho. Agora ficou imoral. Aqui acabou. Mas tem que pegar munição também, né? Tem esse porém. Ui. Ai, meu Deus. Olha esse silenciador, rapaziada. Ai, ele tá de 12, rapaziada.
Alguém me salva. Tá fazendo merda. Fui spotado, rapaziada. Aborta, aborta, aborta a missão, aborta a missão. Tacaram alguém aqui, velho. Esse silenciador é muito roubado, velho. Essa arma não treme, mano. Não treme essa arma. Não treme, tipo, não treme, mano. Não treme. Ah, BP 50 sub é roubada. Pronto, ficou pior, acabou. Me mata aqui, amigo, me mata. Me mata, me mata, me mata, me mata. Obrigado. Nossa, eu não tinha visto ele. B. Receba. Cara de 12, filha da mãe, velho. Absurdo essa arma. Com esse silenciador, velho. Ih, o cara pegou o pacote de ajuda. Vou assaltar. Vem cá, amigo. Eu acho que não vai ter double essa partida não, rapaziada. Só falta o cara pegar um streak alto no, na caixa, né? E azedou. Ixi, esse cara tá top. Helicóptero de patrulha aliado. Deixa eu cair aqui, ó. Ele me viu, será? Deixa, os caras vão subir aqui, rapaziada. Monte pronto pra mobilização. Filha da mãe, de dois. Porra! Porra! É, aqui acabou, rapaziada. Aqui acabou. Mas, cara, eu não sei se foi uma boa decisão eles deixarem esse silenciador pra oh my god. A BP, esse silenciador funcionando pra BP 50 sub, velho. É porque, em teoria, eles, dentro da lógica deles, ai, caralho, que tratando. A BP 50 é um assalto, né? Meu amigo. Mas é bizarro, pô. Eu atirando nos caras e não coisava a mira. Tipo, não mexia, velho. Cara da 12 ali, ó. GG. GGzada. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Sempre bom lembrar, se você curtiu o conteúdo, deixa o gostei aí, se inscreve no canal se você não é inscrito. E bora pra classe. Eu já havia mostrado essa classe anteriormente no vídeo da BP 50 e no vídeo de meta, mas vou mostrar novamente pra quem tem dúvida. E pra quem não sabe, chegou agora. Aqui está a classe na boca, claro, silenciador Scratch 20. Na munição, projéteis de alta granularidade, vai te dar mais alcance e velocidade de projéteis. Sem essa munição aqui, vocês podem ver que a BP 50 ela tem pouco alcance. E é uma velocidade de projéteis ok, mas é sempre bom você ter um pouco mais de alcance. Principalmente velocidade de projéteis, eu gosto bastante de ter velocidade de projéteis, porque dá aquela sensação de hitscan, né? Que você acerta a bala no momento que você atira, não tem aquele drop, não tem aquele delayzinho. Então, coloquei alta granularidade nessa subzinha aqui da BP 50. No laser, eu tô usando o Artemis 1 para me dar estabilidade de mira também, um pouco mais de controle de recuo enquanto eu atiro. E no cabo, tô utilizando a fita aderente Trust 4, que vai me dar mais controle de recuo. Bom, eu espero que essa dica tenha ajudado vocês. Testem esse silenciador em outras armas, além da BP 50. Com certeza vocês vão gostar. Não vejo por que não utilizar ele agora em todas as assaltos possíveis, a não ser que você esteja jogando com o silenciador Sonic, por exemplo. Mas, no geral, se você for utilizar o Shadow Strike, dá uma testada nesse aqui, talvez ele seja mais interessante. Sempre bom lembrar também que eu tô online aí de terça, sexta-feira e domingo também, então só não faço live de segunda e sábado, né? Melhor dizendo, segunda e sábado. Então se você quiser acompanhar as lives, tem aqui no YouTube, só ficar atento entre as 7
e às 7h30 estou online aí. E também tô na Twitch, se você quiser, se você preferir pela Twitch, link também tá na descrição, beleza? Sexta-feira eu jogo com os subs da Twitch e domingo eu jogo com os membros do YouTube. Então se você quiser participar também, torne-se um sub da Twitch ou torne-se um membro do YouTube para participar das nossas jogatinas. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Fiquem bem e até mais.